faça música brasileira. Se você for mais ou menos, faça música brasileira. Se você for um talento, faça música. E se você for um gênio, faça música brasileira. Porque lá fora está cheio de músicos, entende? Você não precisa ir para os Estados Unidos para gravar música americana, que já está cheio de músico lá para fazer isso para você. O Brasil é que precisa. Nós tivemos que inventar o Brasil. O Brasil não existia.